Olá pessoal, sejam bem-vindos ao Mundo da Elétrica. No vídeo de hoje eu vou falar tudo sobre a queima da resistência de chuveiro. Vamos lá pessoal! Ô, vocês aí da fraga das elétricas, chuveiro aqui de casa queima todo mês, quem que tá pegando? Quem aí nunca teve problemas com a resistência do chuveiro queimando? Mas você sabe por que a resistência do chuveiro queima? Fica com a gente até o fim do vídeo que eu vou mostrar como isso acontece e por quê. Antes de iniciar o nosso assunto, eu vou deixar um convite para você se inscrever em nosso canal e ativar o sininho do YouTube para receber as atualizações. O que faz o chuveiro elétrico esquentar a água para o banho é a resistência do chuveiro. Uma resistência transforma a energia elétrica em energia térmica. Essa energia térmica é o calor que é usado para esquentar a água. A resistência é como um curto-circuito controlado. A resistência que está em contato com a água absorve toda a energia desse curto e transforma em calor, aquecendo a água que absorve todo este calor. Mas o que acontece se não houver água no chuveiro? Bem, fizemos um teste ligando uma resistência fora da água. Observe que no momento que é ligada, a resistência instantaneamente se aquece. Afinal, é um curto-circuito controlado. Porém, como não existe água para absorver toda a energia térmica que está sendo gerada, o material da resistência aquece tanto que se rompe. Isso é o que chamamos de queimar o chuveiro. A resistência literalmente queima. Então, quais são os motivos para que a resistência do chuveiro fique queimando sempre? Bem, existem algumas possibilidades para isso. Expira da resistência encostando. Nestes casos, nem mesmo a água é capaz de absorver todo o calor gerado e isso pode levar a resistência a se romper. Para evitar este problema, é importante sempre conferir na hora da instalação da resistência se as espiras estão se encostando. Pouco volume de água. Para aumentar a temperatura da água do chuveiro, é comum fechar o registro para reduzir o volume da água. Quanto menos água, mais rapidamente ela esquenta. Porém, se o volume da água for muito baixo e o diafragma que liga e desliga o chuveiro através do volume de água estiver travando ou ressecado, a resistência pode se queimar caso alguma parte dela fique exposta fora da água. Eu acho que só essas dicas já valem um like, mas não acabou não, ainda tem muito mais. Troca de temperatura. A troca de temperatura do chuveiro com ele ligado também pode causar a queima da resistência. O correto e mais seguro é trocar de temperatura com o chuveiro desligado. Já nos chuveiros eletrônicos, você pode alterar a temperatura com o chuveiro ligado. Ar na tubulação hidráulica. O acúmulo de ar na tubulação de água também pode causar pressão e fazer com que o chuveiro ligue sem que a água tenha chegado ao reservatório. Nestes casos, a resistência aquece sem a água, o que causa a queima. É importante observar quando abrir o registro se a água demora a sair. Este teste deve ser feito com o chuveiro desligado da eletricidade ou na temperatura frio. Marcas paralelas. As marcas de resistência paralelas são sempre bem mais baratas que as originais dos chuveiros. Isso porque as marcas sempre usam material de pior qualidade ou não fazem todos os processos de qualidade para garantir uma boa vida útil da resistência. Então pessoal, aqui eu fui fazer o teste com esse outro tipo de resistência e essa é uma resistência paralela. Deu para vocês verem aí que ela até pegou fogo no plástico. Deveria ser um plástico anti-chamas e não era, mas como a qualidade da resistência é duvidosa, né, paralela, esse é um dos riscos que acontece, né, do chuveiro até pegar fogo quando não tem água, porque a resistência derreteu e pegou fogo no plástico, que deveria ser anti-chamas. Oh, mas e aí? Eles têm pegando fogo aí. Sempre tem perigo de pegar fogo na casa inteira, já ouvi gente falar até que chuveiro explode. Olha, eu particularmente acho muito improvável que um chuveiro possa explodir. Mas para sair do achismo, bora ali fazer um teste para ver o que acontece. Bem, como eu imaginava, vocês podem ver o chuveiro não explodiu e apesar de não pegar fogo totalmente, o interior do chuveiro e a resistência ficaram bastante danificados. É recomendado sempre utilizar resistências fabricadas pelas marcas originais dos chuveiros. Estes são os principais motivos para a queima de resistência de chuveiro.
Sempre que instalar um chuveiro ou trocar a resistência, vale a pena conferir cada um destes detalhes para garantir uma vida útil maior do chuveiro. Bem, então é isso, pessoal. Se inscreva no canal e segue a gente nas redes sociais que estão aparecendo aqui embaixo na tela e visite também o site mundodaelétrica.com.br. É isso aí, pessoal, e até o próximo vídeo.